Deus nos mostrou através da Páscoa que seu amor é capaz de tudo, e nem mesmo a morte é o fim. Páscoa significa passagem, passagem de tudo aquilo que me trava, me aprisiona e me escraviza para uma vida de plenitude, abundância, liberdade. Liberdade que só Jesus pode nos dar através do seu sacrifício e da sua ressurreição. Que Deus abençoe você e a sua família nessa Páscoa, que essa bênção dure o ano todo. Que Deus te dê toda a fé necessária para tornar todos os seus sonhos em realidade. Que a sabedoria e o amor de Jesus estejam sempre presentes para te guiar pelo teu caminho. Que a luz de Cristo brilhe todos os dias para inspirar a tua vida. Que mesmo na dificuldade dos dias em que vivemos, esta seja uma Páscoa cheia de bênçãos, de fé, de esperança. Faça dessa Páscoa a sua Páscoa. Faça dessa ressurreição a sua ressurreição e jamais se entregue, porque cada desafio representa novas oportunidades. Feliz Páscoa para você, feliz Páscoa para sua família. Deus te abençoe. Seja sempre feliz.